sobre essa questão da abstenção de votos, né, Paula? Porque a gente tem, né, uma preocupação muito grande das duas campanhas, dos dois lados, né, das duas campanhas, sobre essa questão da abstenção dos votos. O TSE já deixou muito claro que isso, né, não vai interferir, o que está acontecendo, como a Paula mesmo já falou, como a gente vem repercutindo por aqui. Mas eu queria entender do seu ponto de vista, você acha que realmente pode acontecer, como o Alexandre Moraes está dizendo, que acredita que a abstenção vai ser muito menor nesse segundo turno, ou você acredita que realmente a gente deve seguir até ampliando mais para uma questão de indecisão? As campanhas em si vêm brigando bastante, isso pode realmente mudar o resultado dessa eleição? E esses números de abstenções podem mudar o resultado dessa eleição, na sua opinião? Seguindo a lógica de uma tendência extremamente polarizada, como a gente não via nos últimos anos, o número de abstenção ele pode ser, sim, determinante no caso dessas eleições. Sem dúvida alguma, normalmente as abstenções do segundo turno costumam ser maiores, não é algo tão raro assim, porém, a bandeira da abstenção ela ganhou maior popularidade, podemos dizer assim, nessas eleições. Porque, bom, vamos colocar assim, todas as pesquisas, né? Não ficando presas só as principais, mas todas as pesquisas, elas mostram uma polaridade muito grande, né? Elas mostram uma diferença de 2 a 4 ou a 6%, mas se de 2 a 6 a gente pode ficar entre 4%. Se a gente tem em vista que o número de abstenção nas pesquisas gira em torno de 2 a 3%, elas podem ser muito determinantes, tendo em vista as margens de erros de todas as pesquisas, né? Então, por isso que as eleições ficaram muito presas, tanto ao voto branco e nulo, quanto às abstenções, que não deixa de ser um ato político, né? Eu acho que a gente tem que ver também, para além da disputa atual, o porquê dessas abstenções estarem decidindo uma eleição como essa. Se você tem uma divisão, uma polarização tão radical como essa, num país tão grande como o nosso, é sinal também de que existe uma parte que está rechaçando esse processo, né, essa disputa. E isso não isso é significativo, né, porque evidentemente que a gente está pensando nos próximos 4 anos, mas também estamos pensando aí depois desses 4 anos. E algumas mensagens começam a ser anunciadas a partir dessas abstenções, né? É algo também que os políticos vão ter que prestar atenção, porque para reconstituir esse laço depois dessa polarização não vai ser fácil. E as pessoas que estão se abstendo são pessoas fundamentais para liderar um novo processo de consenso. Acho que isso que depois das eleições, quem vencer vai ter que olhar para esse pequeno grupo, mas muito importante.